Olá pessoal, estamos de volta aqui. Vamos dar continuidade no nosso HC CRUD, né? O CRUD com HC componentes. No vídeo anterior, nós começamos a fazer aqui um início, né? Do nosso listar, né? Do nosso CRUD em si, né? Nós fizemos a opção listar, nós exibimos fazendo um select usando join, tudo, enfim. Agora vamos fazer a personalização, né, aqui do nosso, opa, uma outra coisa que é do Delphi, viu? Vocês viram até que deu um erro aqui, ó, HC Connection não definido. Por quê? Porque como eu abro aqui, ó, eu sempre faço aquela minha regrinha, né? Cadê? Aqui do Application Create Form. Então, toda vez que eu abrir o form main sem abrir o DM primeiro, ele perde a referência da conexão, né? Isso é coisas do Delphi, né? Isso vem de muito tempo. Ele perde a conexão, a referência aqui, ó, porque o data módulo não está aberto. Então, tem que abrir o DM para poder setar aqui. Então, para evitar essas coisas, né? O que é que eu faço? Vou até fazer logo aqui. Serve até dica para vocês. Então, agora ele acha, né, o DM conexão. Coisas do Delphi. Então, sempre que acontece, para evitar essas coisas, o que é que eu sempre faço? Ó. Toda vez que ele cria, né, eu já pego minha query lista, né, por exemplo, ponto hcbase, né, ponto hcconnection, certo? Cadê? Connect. É só connect? HCBase, HC. Agora eu esqueci, galera, mas vamos lá. HCBase é o nosso. Cadê? É Connection, né? Aqui, Connection vai receber o meu DM.HC Connection. Pronto, eu passo aqui em runtime agora, isso eu garanto. Mesmo que eu esqueça de abrir o DM primeiro, né? Ele sempre vai setar aí a conexão. Beleza? Então, ó, ativei, né? Agora eu quero formatar, eu quero exibir o ID aqui com quatro casas, né? Com zero à esquerda, sempre formatado em quatro, centralizado, o código de barra centralizado. Diminuir um pouquinho aqui o meu nome, né? Que está muito grande isso aqui. Enfim, formatar o lado numeral de dinheiro, botar aí com formato de dinheiro e tal. Então, o que é que eu faço? Ó? Clico com o botão direito, Fields Editor, galera. Mesma coisa que vocês fazem com FD Query, com ZQuery, com NQuery, com Client Dataset, a mesma coisa você faz com HC. Certo? A mesma coisa, InDesign, faz formato, faz aggregate, faz campos calculado, tudo você faz, é a mesma coisa. O HC componente, ele simula uma query normal, certo? Ele faz toda aquela complexidade do conceito de aplicações de três camadas para vocês. Então te dá tudo mais fácil. Ó. Então o que é que eu venho aqui? Venho aqui e adiciono todos os fields. Beleza? O meu ID, eu vou dizer aqui, ó, que o display format dele vai ser de 4 dígitos, certo? Vai ser centralizado, certo? O meu código de barras também vai ser centralizado. Só que o meu ID, eu vou dizer que o nome dele, eu vou deixar o display ID, né? Código de barra, ó, tá code underline barra. Só que eu quero botar código barras, né? Botar bonito, nome bonito. Descrição, eu quero o display width, o tamanho, com 70, dá um tamanho bem legal. O nome não é descricão, vou botar um nome normal, descrição, né? O final é o display, né? Unidade, também, vou dizer, já está aqui, unidade, vou botar até menor aqui, vou botar 35 caracteres. Grupo, também, vai ser grupo, né? Vou botar assim, vou botar aqui. 40, 35 também, né? Quantidade em estoque, ó. Vou botar aqui até para você ver. Deixa eu fechar aqui e abrir, né? Ó, fechar e abrir, porque ele atualizar novamente os dados, né? Ó, quantidade em estoque, tá QTD, não quero, eu quero botar que ele fique bonitinho, né? O nome, vou botar aqui em estoque, né? E vamos formatar isso aqui, ó. Porque isso aqui tem, ó,
Então, vírgula, cerquilha, cerquilha, zero, ponto. Vou botar três casas decimais, ó, o meu grupo. Já formatou lá, ó. E meu valor de venda, vou colocar aqui o nome, vai ser preço, certo? Preço. O display forma, vírgula, cerquilha, cerquilha, 0.00. Tá aí, formatado. Ah, eu queria exibir como Currens. Tá aqui, marca Currens. Tá aí também. O resultado é o mesmo, cara. Certo? Então, tudo aquilo que você faz com uma query normal, você faz com HC também, ó. Então, ó. Feito isso, ó, só executar e vai estar lá bonitinho do jeito que você quer, ó. Aqui, ó, vou maximizar aqui, ó. Aí, ó, formatado, ó, tudo aqui, ó, aqui, ó. Beleza? Ó. Então, tudo como mando figurinha, paginação, ó. Beleza? Ó. Podem botar até ordem. Vamos fazer aqui uma coisa que a galera sempre pede aí. Eu vejo vários grupos dizendo: ah, porque não faz ordem. Vamos fazer o seguinte aqui, ó, certo? Vamos, toda vez que eu clicar em descrição, ele ordene a coluna por ordem alfabética. Se eu clicar em unidade, em grupo, em estoque, em preço, em código, ele vai ordenar de acordo com o clique da coluna aqui. Vamos fazer isso, vamos mostrar para vocês um recurso também, que vocês fazem isso todo dia. E o HC também tem. O HC, galera, ele apenas agrega a facilidade do uso das aplicações três camadas. Você acha que está tendo um ponteiro com base de dados? Não está tendo, ele está simulando tudo para você por trás. Essa é a finalidade do HC. Beleza? Então vamos fazer a ordenação aqui. Vou fechar. Vamos fazer a implementação. Quando eu clicar na coluna, ele faça a ordenação. Deixa eu fechar isso aqui para ficar mais fácil no visualização. Olha só, raciocine comigo. Você já tem os dados aqui no HC listo, né? Você quer, quando clicar no clique, ele fazer a ordenação aqui. Isso é coisas do HC? Não. Coisa de código normal que você faz com FIDEQUERY, com Mentable, com qualquer dataset. Então vem aqui, ó, na minha DBGrid, certo? Vem no botão aqui on title click, ó, on title click, certo? Então, ó, o que que eu vou fazer? Vou verificar se, por exemplo, como eu estou usando HC componentes aqui, ó, HC Mentable. Eu vou verificar se o dataset que está ligado ao data, o data, a lista, é um HC componente. Eu vou fazer bem genérico, porque ó, a minha lista aqui, ela tem um data source, ó, um data source, certo? Então eu vou fazer bem genérico mesmo, ó. Preste atenção. Se eu sempre gosto de colocar aqui entre parênteses, né? Ó, e se a minha DBG lista, que é a minha grid, né? Ponto data source, a propriedade que tem nela, data source. Ponto dataset, certo? For is um THC mentable, né? Então, se for um HC mentable, certo? O que é que eu vou querer fazer? Poderia já testar se ela está ativa. Então vou fazer primeiro se verificar se é um HC mentable. Se for, né? Aí eu já vou fazer um cache aqui, ó. Vou até tirar isso aqui. Eu dei um Ctrl C que nem precisaria. Então vou fazer um cache. THC mentable, certo? Em quem? Certo? Na minha lista ponto data source, né? Que eu já testei lá para ver se é. Certo? Poderia até fazer sem tem essa necessidade aqui, certo? Eu vou até tirar. Vamos fazer o seguinte. Vamos nem validar. Vamos logo fazer isso aqui. Se meu HC mentable, posso até tirar. Vamos fazer mais curto ainda, né? O meu query é lista, né? Ponto active. Se ele tiver ativo, né?
Porque eu só posso fazer ordenação se tiver ativo, né? Aí vou verificar se minha query lista, né? Query lista ponto field by name, cadê? Field by name, certo? De qual field by name? Aqui é, não é uma coluna do meu DBGrid, certo? Então vou pegar column, certo? Column ponto field name, vou pegar o nome do field, pronto. Verificar se o field kind, certo? Né? Quer dizer, só que isso aqui, se não for, né? Porque eu não tenho como ordenar campos que são calculados, campos que são lookup. Então vou verificar se o kind, se esse field que eu estou tentando ordenar não tiver, certo? Não for um FK, por exemplo, FK lookup, ó, ou um FK calculado, né? Calculado. Pronto. Se isso não for, o campo que eu cliquei no tipo não for um campo calculado, né? Aí eu vou pegar minha query lista, certo? Ponto index field name, né? Index field names. Quer dizer, vou setar a propriedade index field name com o nome da coluna que eu quero ordenar. Qual é? Column com o nome do field, né? Quem é que está com o nome do field? Column field name. Certo? Aqui, só isso aqui. Espera aí. Calcular porque ele está dando erro. Se ele faz calc, né? É field name. Field name, se ele não tiver. Será que, peraí, deixa eu botar entre parênteses. Entre parênteses. É porque aqui é um flagzinho. Então ele tem que validar primeiro o flag para depois negativar. Então, aí ó, se eu vim aqui executar agora, ó, preste atenção no poder que vocês têm na mão. Vou dar um open, beleza? Tá ordenado por ID. Se eu quiser ordenar por ordem alfabética descrição, clico num vídeo. Aqui, ordenou. Ó, certo? Por preço. Aqui, ó, 4,80, 7. Voltar a ordenar pelo ID. Tá aí. Por código de barra. Ele faz por unidade, por grupo. Ó. Enfim, ele faz tudo do jeito que você quer, ó. Certo? Água, pá, pá, pá. Beleza? Então, ó. Já tem uma ordenação na minha grid, certo? Só em clicar no meu título da minha coluna, certo? Então, por ID, se eu vim na paginação, se eu for para a última página, fazer a ordenação também faz a mesma coisa, certo? Então, ó, eu posso fazer ordenação. Tudo que vocês fazem usando o componente que tem, no caso, o Maintable, você vai conseguir fazer com HC componentes. O HC componente, ele abstrai aquela sensação do ponteiro do base de dados. Ele não tem ponteiro, ó. Inclusive, se eu vim aqui, ó, fechar o meu servidor, continua aqui em tela, certo? Ele vai continuar em tela. Ele não perde o que está em tela, que está em memória. Mas se eu voltar uma página, ele vai dar erro, porque o servidor parou. Então ele vai tentar, ó, e deu erro na conexão, ó. Erro a uma conexão com o servidor não pode ser estabelecida. Então o erro vai continuar. Se eu tentar de novo, ele vai tentar o erro de novo. 10 vezes, 10 vezes vai estar. Mas se eu vim aqui startar o meu servidor, startar ele de novo, abriu, o servidor abriu, certo? Voltou ativo, certo? Aqui, ó. É só voltar. É porque ele tem a mensagem de erro aqui atrás. Quer ver? Aqui. Close, open, certo? Então, ó.
volta a funcionar. Deixa eu parar de novo aqui. Ó. Fechar. Deixa eu até botar aqui, peraí. Deixa eu abrir aqui, Show in Explorer. Pronto, deixa eu pegar ele aqui. Jogar para cá, ó. Dentro do meu EXE, tá o meu servidor, certo? Então, ó, se eu vim aqui, ó, tentar abrir, ele vai dar erro. Por quê? Porque o meu servidor está parado, parado. Se eu vim aqui e dar um exec, ó, active, opa, abri outro cliente, não. Outro servidor. Servidor ativo. Se eu der um open, ele volta a funcionar. E com ele aberto, e se eu fechar o servidor, eu continuo aqui navegando. Porque ele não mantém ponteiro com base de dados, certo? Mas se eu fechar e abrir, ele vai dar erro, porque o servidor está fora do ar, certo? Servidor fora. Mas quando o servidor volta, certo? Servidor voltou, só dá um open de novo que já está funcionando. Então isso já faz toda a abstração para vocês aí, certo? O negócio de vocês é montar a tela e fazer aí. Então, ó, nós já temos a nossa lista, certo? Já fazemos paginação, já fazemos ordenação aqui por código ao clicar na lista, fazer várias ordenações do jeito que vocês querem, certo? Agora vamos fazer as implementações aqui na tela do nosso CRUD, né? Vamos criar aqui ó, como tem o tabela unidade, grupo, vamos fazer os campos lookup na hora que a gente incluir, fazer selecionar o grupo do jeito que vocês já fazem. Beleza, cara? Então eu vou deixar para fazer no próximo, que a gente já começa a fazer, mas antes vamos logo preparar o terreno, né? Então vou deixar aqui o meu servidor rodando. Então, ó, todo o CRUD que eu preciso, eu vou precisar de um outro HC Mentable, né? Que é ele que vai fazer o CRUD, né? Ó, então vou já botar ele aqui, ó. Esse cara que é o cara que vai fazer a persistência do meu dados. Então eu vou botar o nome dele de Query CRUD, certo? Aqui ele tem que ser parametrizado, certo? Então vem no meu HC Base, no meu SQL. Vou dizer que select asterisco from, né, produto ué id igual ao parâmetro id, né? Então aqui já vou fazer parametrizado, né? Então sempre na persistência eu trago um registro trabalho para fazer o push. Beleza? Então já criei o meu CRUD para persistência. Como eu vou fazer persistência, eu preciso do nome da tabela e a chave primária desse banco. Por quê, galera? Embora pareça um dataset aqui, mas não é um dataset normal. Ele precisa de funcionalidade, de parâmetros para recuperar do lado do cliente, envia para o lado do servidor, monta uma estrutura e faz a persistência que tem que para fazer. Pega o resultado e devolve para você. É isso que o HC faz. Coisa que, quando você está usando o conceito cliente-servidor, que o próprio Faridac faz para vocês. Entendeu? Como aqui é um conceito três camadas, quem faz é o HC, faz para vocês. Certo? Beleza? Então já preparei aqui o meu CRUD. Aqui eu posso até desativar a paginação, porque é o CRUD. Não preciso de paginação, até mesmo nunca vai precisar da paginação, porque sempre vai vir um único registro, certo? Então, ó, passei o meu select, venho aqui em params, né, e vou dizer que o meu ID, ó, já veio para cá, ele não é um knal. O data type dele vai ser FT integer, né? Então vem aqui, ó, FT integer, FT integer, né? Disse o tipo de dados do meu parâmetro. Pronto, já tem aqui o meu cara do CRUD. Ele quem vai fazer a persistências do dado. Esse aqui vai listar, esse aqui vai salvar. Essa é uma boa prática que a gente usa, mesmo quando é cliente servidor. Tem gente que gosta de trazer tudo e o único dataset, fazer um edit e post. Funciona,
Funciona também, mas a boa prática é você sempre separar. Por quê? Porque numa lista, por exemplo, esse banco de dados produto, eu tenho foto do produto. Então, se eu trouxer todas as fotos do produto no único select aqui, vai ficar pesado, certo? É uma coisa que não é boa prática. Então, quando eu trago um, eu posso trazer a foto dele, posso salvar, que não vai ter aquela pendência, aquela lentidão, certo? Por ter foto de tamanho gigante. Quando você trabalha, faz um tratamento em tamanho único, beleza. Mas a maioria da gente não faz isso. A gente bota até arquivo grande. Eu, pelo menos, boto arquivo grande, certo? Aí, mas vai de cada um, beleza? Então já preparei aqui o meu CRUD, né? O meu componente. Vou precisar de um data source, né? Então vou botar aqui um data source CRUD, né? Vou botar aqui, ó. Até fazer ele aqui do lado, né? Então esse cara aqui vai ser o meu DS CRUD, né? Certo? Vai ligar com o meu dataset CRUD, certo? Então já tem um casalzinho aqui. Então esse é com esse, esse é com esse, certo? Aqui os fields não vou fazer agora, beleza? Então, ó, já tenho o meu item. Meu CRUD, certo? No meu produto, eu vou até fazer aqui, ó, field editor, vou adicionar todos os fields. Opa, porque eu não fiz não ativei, né? Então vamos aqui, setar a conexão primeiro, né? Conexão. Vou logo aqui para eu não esquecer, né? Vou logo aqui setar também dinamicamente, ó. Para que eu não esqueça, né? Aquele de eu esquecer de abrir primeiro. Então, query CRUD, né? Ó, CRUD, passo a conexão. Beleza? Então já fiz isso. Aí aqui, ó, esse item do Delphi é um saco às vezes. Ó, aí vou ativar, certo? Opa, integer overflow a. O parâmetro que eu não passei, né? Aqui o nenhum parâmetro, embora eu defini o parâmetro, mas não passei nenhum valor. Eu poderia passar aqui um valor, ó. Vou passar aqui um valor, ó, para que ele não apresente aquele, vamos botar zero, né? Depois a gente tira, certo? É só para que ele não fique apresentando aquele valor, certo? Ainda deu, deixa eu ver o que que ele está fazendo aqui. O que que eu esqueci? Estou ativado, passei o ID, produto, select o ID, select asterisco from. Ah, deixa esse espaçozinho aqui. Vamos aqui ao parâmetro, ID, como eu mexi lá, ele altera aqui de novo. FT integer, né? Vou colocar um valor zero, default, né? Fiz e vamos dar um active. Interessante, integer overflow. Não tinha visto esse erro, mas beleza. Já já eu dou uma fuçada nele no meu componente aí para entender qual é o erro. Ah, depender, veja. Interessante, não tinha testado essa parte do parâmetro aqui, certo? Mas tudo bem, no próximo vídeo eu já mostro aqui. Vou deixar isso aqui por quieto que eu vou dar uma olhada aqui, ó. Por isso que é bom ainda eu sempre testar o HC, ó. Apresentou isso aqui que eu não tinha visto, né? Mas em design, em runtime eu sei que está funcionando, é em design aqui, né? Mas eu vou já corrigir isso aqui, é um bugzinho aí que a gente vai corrigir. Certo? Enquanto, para adiantar o vídeo, né? Vamos fazer os datasets que vão servir como lookup, né? Então vou criar aqui dois HC dataset, HC mintable, né? Então vou fazer aqui dois, né? Vou logo setar aqui a conexão, já achou? Porque como aqui está no mesmo container, já existe a conexão, ele seta automático, ó. Certo? Vou tirar a paginação, não vou precisar. Então vou dar um Ctrl C e Ctrl V, né? Então esse aqui vai ser minha query lookup, né? Eu vou dar até o nome dela aqui, cadê name? Query
LKP unidade, né? Unidade, certo? Esse aqui vai ser minha query lookup grupo, né? Grupo. Agora vamos fazer o select, né? Dela. Então isso aqui vai ser um select asterisco from produto grupo, né? Vou fazer um order by por descricão, né? Para fazer um ordem alfabética, né? Então aqui, ó, só dá um active true, né? Ativou, beleza. Vamos para a unidade, né? Aqui vai ser a mesma coisa. Paginação, select. E vem aqui, ó. Select asterisco from produto UND, né? Vou fazer um order by descricão, né? Descrição. Então, tá aqui também já foi e der um active true. Também já está pronto. Então, minhas duas queries que vai fazer papel de lookup combo box já estão prontas, certo? Aí aqui é só a gente fazer as novas implementações. Então, ó, se for um novo, né? Vamos fazer, deixa eu ver, 26 minutos, tá bom. Vamos fazer, se for clicar no novo, né? O que é que ele tem que fazer, né? Primeiro, minha query é CRUD, né? CRUD.close, vou pressupor que ela esteja aberta, né? Vou pegar minha query CRUD, certo? Params na posição 0, né? Que eu só tenho um parâmetro que é o ID, do tipo as integer, né? Certo? Vai receber menos 1, né? Vou passar aqui menos 1. E meu query CRUD, né? Vou fazer o open, certo? Só que tem um detalhe, né? Essa minha tabela lá no banco de dados, ela é autoincremento, certo? Então, ó, aqui no meu CRUD, certo? Ó, eu vou ter que marcar autoinc, certo? Autoincremento, beleza? Não esquecer disso, porque a minha tabela é autoincremento. Então, já vou marcar autoincremento no meu banco de dados. Se meu banco de dados, se minha chave primária não fosse autoincremento, eu deixaria desmarcado. Mas eu sei que é autoincremento, eu vou ter que marcar autoinc. Beleza? Embora aqui eu passei menos um, mas ela vai obedecer lá, certo? Então fez, trocou, abriu, aí vai pegar meu pg.control.base.active.pageindex, vai jogar para página 1, né? Então jogou, trocou de aba, né? Show de bola. Então, se eu troquei de aba, eu caí para cá, né? Se eu não quiser fazer nada, né? Eu venho aqui no AI cancelar. Se eu não quiser fazer nada, eu vou pegar minha query CRUD, né? CRUD.close, fechar ela e vou pegar meu pgbase, né? Ponto active index, vou voltar para o página inicial, né? Então, aqui já troquei o meu cancelar, né? Então já tenho o meu evento cancelar e o meu novo, né? E o meu cancelar. Vamos pro alterar, né? Pro alterar. Para que eu possa alterar, eu tenho que ter certeza se o meu query lista, certo? Ponto active, se está ativo e o meu query lista, certo? Ponto is empty. Se note, né? Se não tiver vazio, né? Porque eu só posso alterar se eu tiver dados e existir lá, né? Se não for vazio e tiver active, né? O que é que eu vou fazer? Meu query CRUD, né? Ó, CRUD ponto close, né? Vou fechar, sempre pressupor que está aberto, né? Vou pegar minha query CRUD ponto params, params na posição 0. Aqui eu posso até fazer params by name, né? Como a gente deu o nome de ID, certo? Vou botar aqui também dessa outra forma para vocês entender. As integer, né? Que é do tipo, vai receber minha query lista, certo?
ponto field, ó, field by name, com a chave ID também, né, que é a chave do meu pesquisa, né, as integers. Passei da lista para o meu CRUD, aí venho para o meu CRUD ponto open, né, ponto open, certo? Como eu utilizo um controle para edição, permitir edição, no meu DS CRUD, certo? CRUD, certo? Ponto autoedit, eu vou botar como true, certo? Para que se ele for digitar alguma coisa, ele faça. Porque quando for visualizar, o autoedit é falso, ele não vai permitir, né? Aí feito isso, PC base, né? Vou trocar a página, page active, page index, vou jogar para o 1, né? Trocou a aba. A mesmo código aqui, Ctrl C, vai ser para o visualizar. Ó. No meu visualizar, também vai ser a mesma coisa, só que no autoedit como falso, né? Show de bola. No meu delete, certo? Ó, no meu delete eu posso até fazer o seguinte, né? Eu só posso deletar se tiver ativo, se tiver o conteúdo, passei, deu open, né? Aqui e posso ver no meu CRUD fazer delete, certo? CRUD, cadê? Ah, porque não é DS CRUD. Peraí. Fiz o open, né? E vem aqui, delete. Certo? Apago. Certo? E nem coisa. Só que aqui eu teria que perguntar, né? Deseja apagar o registro, tal, tal, tudo, beleza. Depois que apagar, pego minha query CRUD, ponto, faço um refresh. Certo? Refresh. Beleza, ele vai atualizar. Beleza, apaguei e atualizei. Então já tem um delete, fechar, cancelar, salvar, né? Vamos fazer o salvar. Se o meu query CRUD ponto state, né? Eu acho que é in edit mode, se eu não me engano, edit modes, ts edit modes. Se ele tiver em edit modes, né? Então o que é que ele vai fazer? Query crud.post, né? Como eu não estou usando o HC cache, ele pode fazer um post, né? Se ele fez o post, né, salvou, não deu nada de errado, PC base, certo? Ponto active page index vai voltar para a pasta 1, né? Beleza? Então, ó, no meu post aqui, ele vai fazer. Então, poderia até fazer aqui, ó, begin, né? Opa, deu um begin, end. Então, ele vai fazer um post, né? Então, aqui eu posso fazer um try. Aqui um except. E esse aqui eu jogar aqui. Ctrl X. Certo? Ctrl V. Ok? Troco a pasta. Faço um query lista. Ponto refresh. Refresh. Atualiza. E dou um show message. Não vou passar nada, só fazer o refresh. Se deu um erro, né? Vou fazer on e dois pontos exception do, né? Vou só mostrar um show message, mostrar o erro, né? E ponto message. Se eu não errei nada, eu acho que aqui tá ok, né? A gente vai testar aí no decorrer da nossa funcionalidade. Então vamos fazer aqui. Opa. Servidor abriu duas vezes, que ele já tem um aqui rodando, né? Fechar e executar de novo para evitar erro. E vamos clicar aqui de novo, né? Então vamos executar aqui o nosso cliente, né?
Se eu der um open close, tá aberto. Se eu der um novo, opa, porque falta ver aquele integer overflow. Eu vou já ajeitar ele, certo? Então, vai dar erro em todos aqui, né? Inclusive deu um access violation no visualizar. É, porque tá dando erro naquele parâmetro. Eu vou já corrigir no próximo vídeo, a gente já vai estar com isso corrigido. Beleza? Então aqui nós já fizemos um CRUD, uns conceitos, né, uns eventos do botão. No próximo vídeo a gente vai finalizar já isso aí, fazer todas as implementações, inclusive já trazer com a correção desse parâmetro aqui, né, que eu não tinha pego essa situação aqui, né, que é, vamos mostrar para vocês, né, quando voltar já vai estar corrigido, ó, que esse overflow, né, aqui, ó, integer overflow. Eu vou corrigir, no próximo vídeo já vai estar corrigido. Beleza, galera? Então, se estiverem gostando, deixa um joinha. Isso aí é para dar uma força aí a galera usar o HC Componentes. Também aproveitar fazer vários testes aqui, como se fosse perto do real, né? Já encontrei até um errinho aqui que eu já vou corrigir. No próximo já vai estar corrigido. Beleza? Valeu, galera. Meu muito obrigado e até o próximo.